Bem-vindo a Summoner's Rift. Trinta segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. O invocador foi reconectado.
Killing spree. Enfurecido. Neutralizado. A barricada vai cair em breve. A equipe azul derrotou o dragão. Thank you.
neutralizado. A torre da equipe azul foi destruída. Neutralizado. Thank you.
Sai! Spree. Neutralizzato. Neutralizzato.